ele é o vendedor nato, ele tem a intuição da venda. Ele está se sentindo absolutamente confortável no papel que ele está. Se você quiser alguém que está afim do seu cargo, é o Porcel. Sim. Meu nome é Fábio de Oliveira Porcel, tenho 27 anos e sou consultor de empresas. Tô achando que algumas pessoas estão passando por cima do líder. Bom, nós chegamos aqui por volta da meia-noite, começamos a trabalhar. Credibilidade da família. Já foi. Chegou o momento. Eu tenho já dentro de mim, com tudo que nós falamos já na sala anterior, tudo que eu passei do lado de vocês nessas 15 tarefas, com tudo que eu vi em vocês, e fiquei muito, realmente muito dividido. Precisava desses momentos a mais agora nessa sala final, ouvir a opinião dos conselheiros, ouvir a opinião do nosso público presente, ouvir a opinião do nosso pessoal de casa. Mas a grande opinião, quem tem que ter sou eu, porque quem vai trabalhar para mim, qualquer um de vocês dois, essa decisão tem que ser nossa e eu que vou ter, ou, vamos dizer assim, ou se for um sucesso ou se for um fracasso, o reflexo dessa decisão vai ser em cima de mim e não das outras pessoas. E avaliando tudo o que eu senti até agora, eu sei que o coração bate mais forte, todos nós, o meu também está batendo. Eu, sinceramente, por tudo que nós passamos junto, eu vou optar por contratar um de vocês, e vou dizer, sem matar vocês do coração, Porcel, você tá contra...